Este programa é livre para todas as idades. Olá, minha gente. Estou aqui porque hoje aqui é a independência do Brasil. Não é mesmo? Bem, como você já deve saber, eu estou aqui assistindo o Super Mario World Hack. Não é mesmo? Porque hoje é a independência do Brasil. Não é mesmo? Independência do Norte! Até vocês já entenderam por quê. Porque hoje eu vou pintar meu cabelo. Porque não aguenta essa. Ele. Como assim? Né? Então. Não, minha gente. Todo mundo vai chegar aqui. Ok? Porque é a independência, não é? Então. É isso que vocês entenderam por quê. Bem. Então, minha gente. Se vocês gostem desse vídeo, por favor, deixe o R no like. Se não for inscrito, inscreva-se e ative o sininho para receber notificações, ok? Então, é isso aí. Mas, então, é isso mesmo. Essa cachorra danada aqui. Olha só. É verdade. Vou fechar a porta aqui. Vocês não sabiam porque eu tô demorando aqui demais. Todo mundo vai chegar daqui. Mas que horário? Bem, sei lá. É, eu acho que vocês já entenderam por quê. Né? Já amanheceu e olha só. Eu sei mais. Tá um mau barulho lá fora, rapaz. Tem homens conversando, tem cachorro latindo e... sei lá, rapaz. É, eu até entendi tudo. Olha só, gente. Vocês vão ver as três cores do meu cabelo, ok? Vamos ver se vai funcionar. As três cores do amarelo, verde e azul, ok? Eu acho que vai dar sim. Porque eu acho que... sei lá, rapaz. Já entendi tudo. Bem. É. Vai ter que esperar. Muito. Né? Pro pessoal chegar. Então. E aí? Estamos prontos para ver a cor? Tô com medo. 3, 2, 1. É a cor do Brasil! Vocês entenderam? Essa daqui? É a cor do meu cabelo da independência. É mesmo? Então, todo mundo vai ver e falar que meu cabelo tá bom. É, agora eu já entendi tudo. É mesmo? Olá, minha gente. Gente, já chegou, então... é.
complicada. Eu tô aqui porque eu esperei bastante, né? Bem, é. Olha só, é que dia, gente? É dia da independência do Brasil. Ele era chamado assim, mas 7 de setembro, dia da pátria, é um feriado nacional do Brasil celebrado no dia 7 de setembro de cada ano, não é mesmo? Então, era a mesma data e o mesmo ano, né? Porque a data comemora a declaração de independência do Brasil do Império Português no dia 7 de setembro de 1822, não é mesmo? Então, era isso mesmo, gente. Então, era sobre essa independência. É sobre onde foi celebrada, onde o Dom Pedro, ele ia ser príncipe. Porque ele era mesmo um príncipe, porque ele foi o próprio imperador. E daqui a pouco, ele tenta ter uma proclamação da independência do Brasil. Então, mas o Império Português era isso que foi declarado. Então, era isso mesmo que vocês entenderam. Desculpem, minha gente. Eu não consigo nem falar sobre isso, mas eu até entendi tudo, tudinho. Porque eu não consigo nem falar, rapaz. Tem coisas com coisas que eu não consigo nem falar. Sacou? Era isso mesmo que eu nem consigo nem falar, rapaz. É, eu acho que sim. Hoje, o Google tem esse tipo, independência do Brasil. Ah, Brasil. Olá, gente. Todo mundo já vão sair? Ok. Se gostaram desse vídeo, então deixem aquele R no like, ok? E se não for inscrito, inscreva-se e ative o sininho para receber notificações aqui no canal, ok? Então, falou pra vocês e tchau! Feliz Independência do Brasil!